Um planeta telúrico ou planeta sólido é um planeta rochoso assim como a Terra. Os planetas telúricos do Sistema Solar são Mercúrio, Vênus, Terra e Marte. Estão mais próximos do Sol e por isso estão situados no Sistema Solar interior e têm maior densidade que os planetas gasosos. Esta relação planetária tem a ver com a formação do Sistema Solar, em que os materiais mais densos tendem a se concentrar mais perto do Sol e os mais leves mais longe do Sol. Sua composição interna é basicamente de rochas, silicatos, ferro e outros metais pesados. Tipos. Várias classificações possíveis para planetas terrestres foram propostas. Planeta silicato. O tipo padrão de planeta terrestre visto no Sistema Solar, feito principalmente de manto rochoso à base de silício com um núcleo metálico, ferro. Planeta carbono, também chamado planeta diamante. Uma classe teórica de planetas, composta por um núcleo de metal cercado principalmente por minerais à base de carbono. Eles podem ser considerados um tipo de planeta telúrico se o conteúdo de metal dominar. O Sistema Solar não contém planetas de carbono, mas possui asteroides carbonáceos. Planeta de ferro. Um tipo teórico de planeta terrestre que consiste quase inteiramente de ferro e, portanto, tem uma densidade maior e um raio menor que outros planetas telúricos de massa comparável. Mercúrio no Sistema Solar possui um núcleo metálico igual a 60 a 70% de sua massa planetária. Pensa-se que os planetas de ferro se formem nas regiões de alta temperatura próximas a uma estrela, como Mercúrio, e se o disco protoplanetário for rico em ferro. Planeta sem núcleo. Um tipo teórico de planeta terrestre que consiste em rocha de silicato, mas não possui núcleo metálico, isto é, o oposto de um planeta de ferro. Embora o Sistema Solar não contenha planetas sem núcleo, asteroides, condritos e meteoritos são comuns no Sistema Solar. Pensa-se que os planetas sem núcleo se formem mais longe da estrela, onde o material oxidante volátil é mais comum. Planetas telúricos no nosso Sistema Solar. Mercúrio. Mercúrio é o menor e mais interno planeta do Sistema Solar, orbitando o Sol a cada 87,969 dias terrestres. A sua órbita tem a maior excentricidade, e o seu eixo apresenta a menor inclinação em relação ao plano da órbita dentre todos os planetas do Sistema Solar. Mercúrio completa três rotações em torno de seu eixo a cada duas órbitas. O periélio da órbita de Mercúrio apresenta uma precessão de 5.600 segundos de arco por século. Vênus. Vênus é o segundo planeta do Sistema Solar em ordem de distância a partir do Sol, orbitando a cada 224,7 dias. Recebeu seu nome em homenagem à deusa romana do amor e da beleza Vênus, equivalente a Afrodite. Depois da Lua, é o objeto mais brilhante do céu noturno. Vênus é considerado um planeta do tipo terrestre ou telúrico, chamado com frequência de planeta irmão da Terra, já que ambos são similares quanto ao tamanho, massa e composição. Vênus é coberto por uma camada opaca de nuvens de ácido sulfúrico altamente reflexivas, impedindo que a sua superfície seja vista do espaço na luz visível. Terra. A Terra é o terceiro planeta mais próximo do Sol, o mais denso e o quinto maior dos oito planetas do Sistema Solar. É também o maior dos quatro planetas telúricos. É por vezes designada como mundo ou planeta azul. Lar de milhões de espécies de seres vivos. A sua superfície exterior está dividida em vários segmentos rígidos, chamados placas tectônicas, que migram sobre a superfície terrestre ao longo de milhões de anos. Cerca de 71% da superfície da Terra está coberta por oceanos de água salgada, com o restante consistindo de continentes e ilhas, os quais contêm muitos lagos e outros corpos de água que contribuem para a hidrosfera. Marte. Marte é o quarto planeta a partir do Sol, o segundo menor do Sistema Solar. Batizado em homenagem ao deus romano da guerra, muitas vezes é descrito como o planeta vermelho, porque o óxido de ferro predominante em sua superfície lhe dá uma aparência avermelhada. Marte é um planeta rochoso com uma atmosfera fina, com características de superfície que lembram tanto as crateras de impacto da Lua quanto vulcões, vales, desertos e calotas polares da Terra. O período de rotação e os ciclos sazonais de Marte são também semelhantes aos da Terra,
assim como é a inclinação que produz as suas estações do ano. Colonização de planetas telúricos. Ao se falar de colonização espacial, quase sempre se fala dos planetas telúricos, esquecendo os asteroides e satélites naturais, pois estes planetas são, em teoria, habitáveis e exploráveis se sofrerem uma terraformação, pois de acordo com este conceito são os únicos plausíveis de aplicação desta técnica. Além disto, facilitaria pela sua proximidade física com a Terra, o que não criaria tantas diferenças. Sua composição se baseia em metais e recursos exploráveis e, desde que a atmosfera e superfície não se demonstrem hostis, poderiam ser habitados. Planetas telúricos extrasolares. Devido à tecnologia atual para observação de planetas extrasolares, dos mais de 300 planetas extrasolares já descobertos, uma dúzia são corpos rochosos, mas é possível que vários desses planetas estejam orbitando os planetas gasosos na forma de satélites naturais. Como os gasosos são bem maiores, sua descoberta é muito mais facilitada em comparação com os rochosos. Por isso o número de telúricos extrasolares conhecidos é tão pequeno ainda. Planetas curiosos. Planeta de Diamante. Em outubro de 2012, uma equipe de astrônomos franceses e norte-americanos fez uma descoberta preciosa, o exoplaneta 55 Cancri, que provavelmente possui uma superfície de grafite e diamante, em vez de granito e água. Com um raio duas vezes maior do que o da Terra e cerca de 8 vezes mais massivo do que o nosso planeta, o 55 Cancri possui temperatura de 1,6 mil graus Celsius em sua superfície. Se alguém estiver pensando em investir no campo da mineração espacial, esse pode ser um bom primeiro destino. O mais velho. O PSBRB 1620-26B foi agraciado com o apelido de Matusalém devido à sua longevidade. Tem 12,7 bilhões de anos, a Terra tem cerca de 4,5 bilhões, e o Universo tem 13,7 bilhões. Ou seja, o planeta ancião se formou pouco tempo depois do Big Bang. A descoberta sugere que os planetas e a vida podem ter surgido bem antes do que imaginávamos. Matusalém está a 5.600 anos-luz da Terra, e orbita um sistema binário composto por um pulsar e uma anã branca. O mais frio. Localizado a mais de 20 mil anos-luz da Terra, próximo ao centro da Via Láctea, o rochoso Ogre, 2005, BLG, 390 LB fica muito distante de sua estrela-mãe, uma anã vermelha. Por este motivo, estima-se que a temperatura em sua superfície atinge os 220 graus Celsius negativos. Nestas condições, substâncias como a amônia e o metano, que para nós são comuns no estado líquido, podem se apresentar no estado sólido. O mais infernal. Corot, 7b é um planeta rochoso, mas está tão próximo da estrela-mãe que sua superfície é derretida. Para se ter uma ideia, ele fica 23 vezes mais perto do próprio Sol do que Mercúrio do nosso. Distante 480 anos-luz da Terra, as temperaturas ali podem atingir os 2.200 graus Celsius, o suficiente para vaporizar rochas. Para completar o cenário um tanto infernal, imagine a possibilidade de uma chuva de pedras e de incontáveis vulcões em erupção. No próximo episódio, vamos conhecer as principais luas do nosso sistema solar. Garanto que você terá muitas surpresas. Te aguardamos no próximo vídeo do canal. Se inscreva e fique por dentro de mais notícias, e também de nossos episódios sobre o universo. Obrigado por assistirem.